Bianca continua conosco. Bianca, muito frio por aí? Olha, Jéssica, um pouquinho sim, mas quando a gente sai no sol, dá uma aquecida, né? Principalmente porque o sol vai esquentando a nossa vida, o nosso coração. Mas aqui no Santuário Nacional não tem como a gente, por mais que sinta frio, ficar de qualquer forma sem o coração aquecido, porque estamos todos na presença de Maria. Aliás, por falar em Maria, você que está aí acompanhando a Central da Esperança, está com saudade de vir aqui no Santuário Nacional sem sombra nenhuma de dúvidas. Porém, sabe que Maria é importantíssima na vida da nossa igreja. E ontem nós comemoramos aí a visitação de Nossa Senhora à sua prima Isabel. E hoje é dia de Maria, mãe da igreja. E vão surgindo algumas dúvidas de fé com toda certeza aí por todo o Brasil. E eu queria conversar com o Padre Camilo agora, porque Padre Camilo, a gente sabe que está narrando, né? Está sendo narrado no Evangelho de Lucas, no primeiro capítulo, inclusive, essa visitação de Maria à sua prima Isabel. E diz que ela andou aí 100 quilômetros para chegar até Isabel. Então a gente pode dizer, Padre, que de certa forma essa caminhada de Maria significa e simboliza a nossa vida cristã, ser missionário, ser aquela que vai levar e anunciar a Boa Nova, Padre? Isso mesmo, Bianca. É tão bonita essa atitude de Nossa Senhora, porque ela nos ensina que quem acolheu Jesus no coração, quem realmente encarnou o amor de Jesus na vida, é uma pessoa que se coloca para servir, se torna um olhar mais atento às necessidades das pessoas e tem pressa em ajudar. O próprio Evangelho de Lucas vai dizer que, após receber o anúncio do anjo e dizer sim, aconteça na minha vida a tua palavra, Maria vai às pressas até a casa de sua prima Isabel, para ajudar Isabel, que no momento precisava de cuidados especiais, sexto mês da gravidez. Quem ama tem pressa. E quem verdadeiramente carrega Cristo no coração tem pressa em levar Jesus como alegria e esperança para a vida das outras pessoas. Essa é a caminhada missionária que nós fazemos. Levar Jesus como alegria e esperança para o coração de todos. Agora, Padre, como é que a gente pode seguir o exemplo de Maria, principalmente nesse tempo aí de pandemia? Eu estava falando, né, que estamos todos com saudades de estar aqui no Santuário Nacional, mas a presença de Maria, ela está em nosso coração o tempo todo, né? Como é que a gente faz para poder seguir aí esse exemplo, principalmente nesse tempo, nessa época? É muito bonito olhar para Nossa Senhora a partir das narrativas que o Evangelho nos dá. Não são muitas cenas, mas onde Maria aparece, onde ela fala, aquela palavra tem um profundo significado para a nossa vida. Maria não realizou nenhum grande milagre, ela não fez coisas espetaculares. Ela foi a humilde mulher de Nazaré, que se colocou sempre ao lado dos pequenos para ser uma presença de esperança. Desde a forma silenciosa, como nas bodas de Caná, ela se aproxima de Jesus e pede que ele intervenha para que não falte o vinho naquela festa de casamento, como ela vai e fica com Isabel. E durante o tempo que Maria ficou com Isabel, ela não fez grandes coisas. Talvez preparou o pão, limpou a casa, buscou água no poço. São os pequenos gestos que nós realizamos no nosso dia a dia, mas revestidos de muito amor. Esses gestos é que são verdadeiros milagres. É eles que tocam com a esperança de Deus o coração das pessoas. Então, ao olharmos para Nossa Senhora, nós devemos também buscar, em todos os pequenos gestos que realizamos, colocar muito amor. Onde existe amor, existe cura. Onde existe amor, é que existe realmente o milagre. Agora, Padre, é bonito a gente pensar também, não é? Que se Maria é mãe de Cristo, Cristo é a cabeça da igreja, nós somos os membros, por consequência, Maria também é nossa mãe acolhedora, não é, Padre? Ontem, na festa de Pentecostes, nós celebramos a igreja que nasce como comunidade missionária. Antes de Pentecostes, os discípulos eram pessoas medrosas, estavam trancados dentro da casa. Mas quando eles recebem a força do alto, eles se tornam pessoas destemidas. Vão levar aí a mensagem do Cristo, a salvação para todas as pessoas, culturas e povos. E Jesus foi muito sábio. No momento em que ele entrega a vida no altar da cruz, para que o reino de Deus aconteça em nossa história, ele oferece a sua mãe Maria para ser nossa mãe. Maria é a mãe da igreja. Em Pentecostes, Nossa Senhora estava rezando com os apóstolos e ela também, juntamente com os discípulos, recebe o Espírito Santo para que a igreja seja a comunidade missionária que continue anunciando Cristo como uma boa notícia para o coração das pessoas. E Jesus deixa Maria para ser mãe da igreja para que Nossa Senhora sempre nos recorde. Nós, discípulos de Jesus, somos irmãos e irmãs. Não podemos viver com indiferença, não podemos ter entre nós discriminação ou até mesmo julgar o outro.
Em Cristo nós somos irmãos e irmãs, e Nossa Senhora é a mãe, que o tempo todo recorda esta bonita verdade de fé. Em Jesus somos irmãos, o amor dele nos uniu, e devemos em todos os momentos nos tratar como irmãos e irmãs. Por isso Maria, como mãe da Igreja, ela testemunha a bonita unidade que nós devemos buscar em todos os momentos da nossa caminhada de fé. E padre, uma curiosidade aqui que surgiu agora. Comemora-se hoje o dia de Maria, mãe da Igreja, justamente por conta de ser segunda, a segunda-feira depois do domingo de Pentecostes, da descida do Espírito Santo sobre os apóstolos e sobre Maria também? Isso mesmo. Sempre a segunda-feira após a solenidade de Pentecostes, nós louvamos Maria como mãe da Igreja. E Igreja que nasce como comunidade missionária, né? A Igreja que é chamada a vencer o medo, a superar as dificuldades e anunciar com alegria Cristo ao coração de todos os povos. Em Pentecostes, a Igreja missionária começa então a anunciar Jesus ao mundo. E acima de tudo, a Igreja missionária é aquela que do Espírito Santo recebeu a capacidade de falar a linguagem do amor. Por isso, no texto dos Atos dos Apóstolos, vemos que haviam pessoas de várias culturas, de várias línguas diferentes em Jerusalém, mas o Espírito deu a todos a capacidade de falar a linguagem do amor. Se falamos a linguagem do amor, nós somos entendidos. Se falamos realmente a linguagem do amor, nós anunciamos Jesus. E Maria é mãe desta Igreja missionária. Como ela levou para Isabel Jesus, e Jesus foi para Isabel alegria ao coração, com Maria, mãe da Igreja, nós levamos Cristo para que a alegria e a esperança voltem novamente ao coração de todas as pessoas. Pois é, padre, ouvindo o senhor falar sobre tudo isso e sabendo da importância de Maria, não só na nossa vida, mas na vida de todos os brasileiros, de todas as pessoas, principalmente de todos os cristãos, Maria é realmente muito importante para todos nós. Poder vivenciar Maria no nosso dia a dia e tentar chegar nem que seja a 1% de Maria no nosso dia a dia é realmente a nossa missão de evangelizar, de levar a boa nova, de ser missionários realmente a partir de que somos batizados. Nós temos que sair em missão, evangelizar e levar Cristo para todos. Padre, obrigada aí por responder essas nossas perguntas no nosso quadro Dúvidas de Fé.